42 minutos e 50. É o finalzinho do jogo. De quem vai ser a festa? Quem será o campeão? Com 2-1 para o Flamengo, a festa é do Vasco. Um gol do Flamengo. A festa será domingão, galera. Preparado o pet para a cobrança de volta. A barreira vai caminhando. O árbitro Léo Feld motoriza. Caminha pet, apontou, atirou, entrou. Gol! Comete de falta lá no ângulo esquerdo, botou a barreira, andava e ele faz esse Maracanã explodir. Pet aos 43, lá na gaveta, lá no ângulo, marcando o terceiro do Flamengo. O que o Flamengo precisa para ser campeão?